Teste de qualidade, Golfo Pesco Noite, 18h45, teste de qualidade, Golfo Pesco, 18h45, teste de qualidade, Golfo Pesco, 18h45, teste de qualidade, Noite, 18h45. Teste de qualidade, Golfo Pérsico, 18h45. Teste de qualidade, Golfo Pérsico, 18h45. Teste de qualidade, Golfo Pérsico, 18h45. Teste de qualidade, noite, 18h45, Golfo Pérsico. Golfo Pérsico, 18h45. Ao céu. Golfo Pérsico, 18h45. Teste de qualidade, Golfo Pesco, 18h45. DCS World. Teste de qualidade, noite, 18h45. Teste de qualidade, DCS World, 18h45. DCS Word, noite, 18h45, alt menos.